A prefeita eleita, Rosalba Serlini, fala da importância da UERN para o município e o Estado. Hoje nós estamos aqui nessa sessão solene, homenageando os 48 anos da nossa universidade. Quando falei, tive a oportunidade de expor, fazer uma prestação de contas aqui. Foi possível, quando o governo do ano passado, realizar com a nossa, para a nossa universidade, com a nossa universidade. Então, conhecendo, sabendo da sua força, do seu valor, da importância da universidade para a cidade de Mossoró, não será apenas a nossa UERN, mas todas as forças vivas, universitárias, a inteligência de Mossoró, convocaremos para nos auxiliar, ajudar, fazer ideias, sugestões, fazer a parceria, darmos as mãos, porque é muito importante para esse novo momento de Mossoró, colocar Mossoró no mundo certo, Mossoró dar a volta por cima, que venham participar principalmente nossos participantes, aqueles que fazem, integram e lutam e continuam nessa grande batalha, fortalecendo e engrandecendo a nossa universidade.